senhoras serão as vereadoras no dia de hoje. Topam ou não topam? Eita, quem vai ser a presidenta para ficar logo eleita? A presidenta da Câmara? Quem se aponta, quem se acusa, quem se acusa? Quem dole uma, dole uma mãozinha, rodando a mãozinha, vai ser ela. Pronto, eleita pela voz do povo. Bom, para que eu não deseje as boas-vindas para mim mesma, eu gostaria de chamar a coordenadora da mulher aqui da cidade, a senhora... Edilma. A senhora... Edilma. Vem cá, Edilma. Palmas, minha gente. Bom dia a todas, é um prazer estar aqui com vocês mais uma vez. Essa não vai ser a última vez, nós vamos ter mais, né? Essa formação, essa capacitação é para nós, mulheres, que vocês venham aproveitar, que vocês venham guardar no coração de vocês, porque cada dia a gente cresce mais, né? E eu conto com todos vocês daqui do município de Tubanatinga. E eu dou a boa-vinda ao pessoal de Recife, né? Esse pessoal aqui é energético, né? Já deu pra perceber que é uma pessoa do jeito que a gente gosta, né? Que o Tubanatinga gosta, né? Que gosta de lidar com pessoas. Então, você seja bem-vindo em Tubanatinga. Nós recebemos vocês de braços abertos. Que vocês tenham mais vezes aqui, que nós precisamos ter. Viu? Muito obrigada. E aproveite bastante. Obrigada. Opa! E neste momento, representando a Secretaria da Mulher do Governo do Estado de Pernambuco, com os aplausos de vocês, Olga Conceição! Oi, bom dia a todas e a todos. Para mim é um motivo de satisfação estar aqui nessa cidade, cidade acolhedora. Primeiramente, gostaria de agradecer ao prefeito, à primeira dama, ao acolhimento e parabenizar o trabalho da nossa coordenadora da mulher, Edilma, que ela está sempre presente nos nossos eventos, tentando aprender cada vez mais a trazer para vocês entenderem o que é ser mulher nessa época que estamos tão inscritos nessa palestra. Muito bom dia, estamos de volta, são 11 horas e mais 25 minutos. Essa é a nossa segunda parte do Jornal da Tubanatinga. A gente está ali com o pessoal da Assistência Social da cidade para falar sobre um programa chamado Nenhuma Mulher Pernambucana Sem Documento. Estou com a Olga aqui presente para falar um pouquinho sobre o projeto. Está na sua 8ª edição, não é isso, Olga? Bom dia. Bom dia a todos e a todas dessa cidade, de Tubanatinga, cidade acolhedora, a qual eu gostaria de parabenizar a administração atual, através do seu prefeito, primeira dama, e também a nossa coordenadora municipal, a nossa amiga Edilma. Como a 8ª edição do programa Nenhuma Pernambucana Sem Documentos. Somente as mulheres vão participar. Somente as mulheres que podem ter essa documentação. A segunda via da identidade, segunda via da certidão de casamento e de nascimento. Para tirar a segunda, terceira, quarta via da identidade, você vai me trazer duas fotos, 3x4, de fundo branco, a share e a original do documento do seu certidão de nascimento ou casamento. Então, agradeço a vocês que fazem a rádio, entendeu? A atenção, o carinho que vocês me recebem, e dizer que estamos aqui à disposição de vocês para qualquer esclarecimento. E vocês arrasaram. Muitíssimo obrigada, porque assim a energia flui lá e cá, cai lá. Obrigada mesmo pelo carinho e acolhida de todas vocês.